Olá a todos, chega aí chegando e com as enquetes mais atualizadas e confiáveis aqui do YouTube. Olha, já deixa o like no vídeo, se inscreva aqui no nosso canal, afinal de contas a gente traz conteúdo da Fazenda 13 em primeira mão pra vocês. Deixa o like no vídeo e compartilhe também o link deste vídeo. E é pra falar de enquete que a gente tá aqui mesmo, afinal de contas Rico voltou fazendeiro, como muita gente queria. Mas a gente tem um roção pra definir. Por quê? Porque temos aí duas aliadas de Rico e Daiane. Daiane, Marina e Solange, quem você quer ver fora da Fazenda? A enquete não mente, mas na enquete você vota pra ficar e não pra sair, assim como no R7. Lembrando que as enquetes são puramente científicas. Vamos lá. No WebTV Angolana, a Daiane tem 31% dos votos pra ficar. Já a Marina tem apenas 28%. E a Solange, 41%. Marina tá sendo eliminada. No WebTV Brasileira, a situação também continua crítica, só que dessa vez para Daiane, 15%, enquanto que Marina tem pouco mais de 24% dos votos. Já a Solange, ela tem 61% dos votos. Agora a gente vai ver como é que tá a enquete do Cairo Jardim. Lá, Daiane tem apenas 24%. Marina tem 30% dos votos. Já a Solange tem pouco mais de 46% dos votos. Vamos agora verificar como é que tá a enquete do canal Deu O Que Falar. O canal do meu amigo Adriano. Vamos ver aí, olha aí. A Daiane lá tem 18% dos votos. Enquanto que a Marina tem 28%. E a Solange tá aí na frente com 53%. A gente vê que tem um equilíbrio aí. Lembrando que em outras enquetes a Daiane já saía, mas sempre ficou. Então vote bastante no seu favorito e vote no R7, afinal as enquetes são puramente científicos e nada é garantido. O que vocês acham disso tudo? Comente, compartilhe, fique ligado no nosso canal. Fui, galera!